bom dia! Estamos no Centro Espírita Otervo Panfiro e na obra social Instituto Maria de Lourdes. Aqui estudamos bastante a doutrina espírita, que é libertadora, porque nos ajuda a fazer uma reflexão sobre a nossa vida. A mensagem do Dr. Erma: estudando o livro dos Espíritos, façamos nosso esforço por aprender e, com os conhecimentos adquiridos, ressaltemos a esperança, estimulemos o entendimento da vida moral, o conhecimento da vida espiritual e tenhamos a precisa noção da ideia de Deus em nossos corações. Se vocês observarem, as quatro grandes divisões de O Livro dos Espíritos atendem às necessidades imediatas do homem encarnado, a necessidade da ideia de Deus, a necessidade de se conhecer o mundo para onde se vai, a necessidade da vida moral e a necessidade de saber das esperanças e dos gozos futuros. Vem para cá, vamos estudar a doutrina espírita e se libertar das nossas encrencas mentais e espirituais. E muita paz.